Olá pessoal, eu sou a Aninha e este é o canal Cores da Joaninha. Sejam bem-vindos, estava aguardando esta comprinha que traz uma coleção nacional de scrapbooking para compartilhar com vocês. A coleção ela é resultado da união da marca Litoarte, da loja Scrap Mimos e da design extremamente talentosa, a Julie Pereira. Eu já peguei muitos spoilers da coleção e fiquei encantada com tudo que vi. Eu vou finalizar a abertura da caixinha, dar uma organizada, aproximar a câmera para mostrar tudo em detalhes para vocês. Já desembalei tudo, veio embalado tudo com muito carinho. E como eu comprei a coleção completa, eu ganhei alguns bônus. Entre eles, um mimo, que é uma caneta que eu gosto muito, que eu já uso com recorrência, que é a Papermate Flair Ponta M. Ela tem um tamanho de ponta aí aproximado de 0,7 milímetros. Eu gosto muito dessa caneta, minha letra fica tão bonita com ela. Ganhei também 3 cards muito fofos, olha que lindo que está esse, com o título da coleção, que é Dias Melhores. Ai, olha que fofo, gente, o pet descansando. Amei, gostei muito de ter recebido esse carinho. E também vou ter acesso a um grupo fechado, esse acesso é por 6 meses, para que eu possa receber inspirações, projetinhos e dicas com a coleção. Já aproximei a câmera para poder mostrar em detalhes para vocês a coleção, que foi criada para trazer esperança, cores alegres e inspiração para esses e para os próximos dias, que com certeza serão melhores. Adorei o título da coleção. A linha ela conta com papéis 30,5 por 30,5, blocos de papéis tamanho A4 e 15 por 15, adesivos, die cuts com diferentes recortes, aplicação de foil dourados e também tem apliques de MDF. Vou mostrar tudo para vocês agora, começando pelos papéis. Achei bem interessante que esses papéis já vieram com uma especificação sobre o produto aqui em cima. Então fala que é uma folha livre de ácido, que é feita em 180 gramas, também tem o tamanho. Empresa brasileira, né, gente? Coloca as especificações em português, todos os detalhes, facilitando o nosso trabalho. Folha de elementos bem fofinhos, com vários elementos que podem ser usados para diferentes projetos. Então tem os pets muito bonitinhos, máquinas fotográficas para projetos de viagem, projetos em família. Olhem que graça que está esta galeria de quadros, este verso perfeito nesse grid azul suave, que eu simplesmente amei. Amo grid, amo azul, então tá tudo perfeito. Folhinha de tags e cards, então a coleção traz cards em tamanho 7,5 por 10, vários modelinhos de tags e o verso. Olhem que legal esse poá todo desconstruído com esse fundo amarelo ocre, achei bem bonita essa composição. O floralzinho para os amantes de flores, então não pode faltar. Verso de cruzinha rosa. Ai, essa faixinha de corações está fofa demais. Olhem que legal essa página de cenário. Dá para cortar estes elementos e construir outras composições ou usar essa página já como base para o projeto. E o verso com essas 4 estampas diferentes distribuídas em quadrados 15 por 15 centímetros. Então, a coleção vem com 4 papéis em tamanho padrão 30,5 por 30,5, bloquinho com folhas em tamanho A4, são 16 estampas distribuído em 8 folhas frente e verso que se repetem 3 vezes, então serão 24 folhas no total. Eu tinha amado essa estampa e aqui no papel em tamanho padrão não tinha ela numa folha inteira, mas agora eu tenho a opção de folha inteira no A4. No verso é a estampa de cruz rosa, estampa floral com verso no grid azul com branco. Gente, esse grid é fofo demais. E não, e presta atenção, né? São
3 folhas de cada versão. Então dá para usar à vontade. A folha de elementos que vem adaptada para esse tamanho A4, com o verso nesse poá lindo, com esse tom de amarelo ocre. Folha de tags com algumas tags inusitadas que não apareceram por aqui. São 9 tags no total. E o verso é o mesmo poá, só que agora é nesse verde oliva lindo. Folha de cards com 9 opções diferentes. E aqui os cards estão adaptados para o tamanho A4. Então eles ficam um pouco menor do que aqui. E eu acho isso ótimo, porque ter cards em variados tamanhos ajuda muito na composição de projetos. O verso é esse listradinho muito lindinho, que traz cores da coleção. Olhem que legal esta página. Alguns elementos, vem tabzinhas, ai gente, algumas expressões, palavrinhas em português. E esta galeria com esses quadros está perfeita. Ah, não posso com esse verso, gente. Olha que fofinho. Ai, que lindinho. Tem aqui também a folha de cenário. E olhem que lindo esse verso. É um xadrez de listra dupla em laranja. Ai, amei. Folha de cruzinha com fundo laranja. E o verso é esse grid em rosa. Lindão esse bloco. Tem também o bloquinho em tamanho 15 por 15 centímetros. Vão ser 12 estampas distribuídas em 6 folhas frente e verso que se repetem por 4 vezes, totalizando 24 folhas. E aí é pura delicadeza, porque a gente vai ter essas estampas, esse mix de elementos, só que um tamanho bem reduzido, bem fofinho, excelente para ser usado em projetos de cartões, dá para usar na decoração do planner, bullet journal, bible journal, gente, pura fofura. Então, a folhinha de corações muito fofa e olha que mimosa que ficou a estampa nessa versão reduzida, verso a folhinha de cruz, floral miudinho. Ai, eu tô muito apaixonada por esse mini grid azulzinho. Ai, ainda bem que são 4 folhas, posso usar sem medo. Folhinha de elementos, o verso no poazinho desconstruído com o amarelo ocre. Folhinha de listras com todas as cores aí da coleção. Poazinho no verde oliva. Folha muito lindinha de corações coloridos nesse fundo rosa seco. Verso de cruzinha rosa no fundo laranja. Folhinha de cards quadradinhos, né? Essa galeria de quadros fica muito fofinha, ainda mais nesse tamanho reduzido. E o verso é o grid nesse rosa bem suave, bem pálido. E para completar a fofura deste bloco, a contracapa traz elementos para serem recortados. Essas tags muito bonitinhas são ótimas para colocar em presente, acompanhar cartões, pequenas gentilezas do dia a dia. A coleção também conta com apliques de madeira. São 4 versões, uma eu tirei aqui do plástico para vocês verem. Nesta versão aqui são 4 elementos, gente, tem uma compota de geleia, que coisa mais fofinha. E elas já são todas pré-cortadas a laser, com impressão colorida, é só destacar aqui da plaquinha de madeira e utilizar. Como elas são mais grossinhas, são ideais para projetos mais estruturados, como a capa de um álbum, a decoração da tampa de uma caixa, realmente dá um toque muito especial. Die cuts em 3 cartelas distintas, esta menorzinha com aplicação em foil dourado. Olha que amor, esse gatinho bem bebê, bem miudinho. Tem algumas expressões e palavrinhas em português. Cartelinha de die cuts num tamanho maior, em um tamanho aproximado de 15 por 30, com vários elementos. Esta versão aqui, ela não tem aplicação de foil, todos os die cuts já são pré-cortados. E um item que eu achei bem inusitado de ver no scrapbook são cartelas de die cuts de alfabetos. Normalmente os alfabetos eles vêm em formato de adesivos e nessa coleção veio em formato de die cuts, todos pré-cortados em 3 tons, o rosa, azulzinho e o amarelo ocre ou amarelo mostarda.
Enfim, me contem aqui nos comentários, esse amarelo é ocre ou mostarda? Vamos chamar a Julie, que é design, para fazer aí o desempate. Julie, conta para nós, é ocre ou é mostarda esse amarelo? E tem também a cartela de adesivos, com adesivos de etiquetas, que dá para usar como identificação. Também tem palavrinhas, bandeirinhas, cards com expressões, plante o bem, colha bênçãos. Acho que a coleção representa muito o título. Eu acredito que sim, dias melhores virão. E com certeza ter uma coleção tão inspiradora para construir projetos para esse momento que estamos passando é muito gostoso. Eu achei a coleção linda, linda. Parabéns a todos os envolvidos. Eu fico muito feliz em ver marcas nacionais ocupando espaço no scrapbook, que até há pouco tempo era dominado por marcas estrangeiras. Me contem aqui nos comentários se vocês gostaram de conhecer essa novidade. Qual foi a sua folha preferida? A que ganhou o meu coração foi a de elementos, com este verso perfeito de grid azulzinho. Amei muito! Seguimos conversando nos comentários e nos vemos no próximo vídeo!